Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Galera, hoje a gente vai estar fazendo um drible top demais, cara. Drible muito massa, que é um drible que a gente usa para poder finalizar no gol. Você dá aquela cortada no adversário e pum, caixa, filho. Chega aí, Rian. Rian vai me ajudar aqui hoje, galera. Driblezinho simples. Se você pegar velocidade nele, você vai passar todas, cara. É muito massa, tá bom? Antes, segue a gente aí nas nossas redes sociais. Deixa a rede social do Rian, a minha, Facebook. E bora lá, hashtag vem 200k, bombar, ah, é nóis, bora pro vídeo. Galera, vamos lá então pro passo a passo, certo? Então vamos lá. Seguinte, ó. São 5 passos, ok? Adversário tá na sua frente. Você dá um corte pro lado. Finge que vai bater. Então seria o seguinte. O primeiro passo é dar o corte. 1, 2, finge que tá batendo. Você vai fingir que vai bater. Em vez de você bater, você arma como se fosse bater. Só que aí você pisa na bola. Certo? Então, ó. 1, 2. Certo? O 3 eu já trago a bola para cá. Então, no caso, o 2 eu já complemento o 3. Então, ó, 1, 2, trazendo a bola. Né? Vamos continuar, ó. Então, fez 1, 2, 3, eu puxo essa bola. 4, eu corto para o outro lado. Então, ó, de novo, vamos lá. Cortou, 2, 3, 4. E 5 para finalizar, certo? Rian, chega aqui. Então seria o seguinte, ó. Rian tá na minha frente, fica aqui, Rian. Isso aí na diagonal. Eu vou dar o corte pro lado, vou fingir que vou chutar. Piso, na hora que ele estiver voltando para poder acompanhar a jogada, eu dou aquela pisada, que é o 3, e corto aqui para depois finalizar, certo? Então vamos lá, vamos fazer em velocidade, certo? Então, ó, cortei, fingi, trouxe, cortei e bato. Beleza? A gente vai fazer alguns exemplos aqui agora para vocês verem, ok? Bora lá então, é nóis! E aí, galera, bons treinos pra vocês aí. Fica ligado aí que vai vir novidade. É nóis, abraço, com Deus.